chegando a hora! Domingo, dia 3 de fevereiro, a partir das 14h30, você tem um encontro marcado com a alegria e a diversão na matinê do Carnaval do Night Café. Ambiente familiar, promoção de pipoca e batata frita. Crianças que vierem fantasiadas vão ganhar doces. Participação especial, Mágico Max e Márcia. Apresentação do grupo Bahia Viva. A animação fica por conta do DJ Maurício. Venha e traga toda a sua família para se divertir a valer na matinê de carnaval do Night Café. Oferecimento de amigos, onde você sempre ganha. Apoio Arte em Festa, classificarros.net, Portal Mie, Oficina da Recreação, Revista Negócio Fechado e Web TV Cliques. Matinê de carnaval do Night Café. Uma realização Mugen Produções. Ninguém me tira.